Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao nosso webinar. Eu sou o professor, coordenador de teologia e do curso superior de tecnologia em ministério pastoral da Unifil. E é uma alegria para mim receber você neste nosso webinar. Eu tenho uma alegria muito grande, um privilégio, é bem da verdade, de ter comigo aqui no estúdio três grandes profissionais da saúde, mas que também estão fazendo algo especial e diferenciado. Não só na vida profissional, mas de um aspecto humano, uma extensão humana para os pacientes e tudo mais. O título, o nosso assunto neste webinar é o seguinte: além do diagnóstico, afeto, amor e esperança a pacientes pelos profissionais de saúde. Você pode perceber que tem tudo a ver com o que nós vamos conversar, o que nós vamos tratar nesse webinar. Eu quero começar fazendo menção de um texto das Escrituras Sagradas, no livro de Atos dos Apóstolos, no capítulo 20, versículo 35, está escrito o seguinte: tenho-vos mostrado em tudo que, trabalhando assim, é necessário socorrer os enfermos, recordando as palavras do próprio Senhor Jesus: mais bem-aventurada coisa é dar do que receber. E é com esse texto das Escrituras que eu cumprimento a coordenadora de capelania do Hospital Evangélico na cidade de Londrina, a dona Sônia. Seja muito bem-vinda. Muito obrigada, muito obrigada. É um prazer estar aqui. Obrigada pelo convite. Obrigada por estar rodeada aqui de gente tão boa com vocês aqui e aprender juntos aqui. Muito bom. Muito obrigado pela sua presença, obrigada, Sônia. Muito obrigada. Também conosco nesse webinar, Dr. Dan. Dr. Dan é especialista em UTI. Dr. Dan, seja muito bem-vindo ao nosso webinar. Muito obrigado, é um prazer estar aqui com vocês. É um privilégio, né? Tá realmente, como a Sônia disse, rodeado de pessoas aí que, além da profissão, né, básica, a gente tem um propósito maior, né, nessa vida, que é realmente ser testemunha, levar Sim. a palavra do Senhor aí. Por isso que é muito bom estar aqui com vocês mesmo. Excelente. Muito obrigado pela sua presença, Dr. Dan. Bem. E o nosso cardiologista, Dr. Fuad, seja muito bem-vindo a este webinar, Dr. Fuad. Muito obrigado pelo convite. É uma honra estar aqui com vocês. Tenho certeza que será um momento de muitos testemunhos e experiências incríveis aí para o reino de Deus. Coisa boa. Eu quero que você curta esse nosso webinar também, deixe aí o seu like, muito importante. Você que é estudante do curso superior de tecnologia em ministério pastoral ou do bacharelado em teologia ou ainda das nossas pós-graduações aqui na Unifil, eu quero que você fique engajado conosco, porque sempre estamos trazendo assuntos relevantes e bem contemporâneos. Vamos lá, com quem eu começo? Vamos começar com a Sônia. As mulheres. Vamos começar, né, doutor? Vamos começar com a Sônia. Sônia, que alegria para a gente receber você aqui. Alegria estar aqui. E eu queria que você passasse para nós, dentro dessa nossa temática, dentro do assunto que nós estamos aqui tratando para os nossos estudantes, para a comunidade acadêmica, para os profissionais da saúde, a sua experiência como coordenadora da capelania do Hospital Evangélico de Londrina. Grandes experiências ali, né? Já 10 anos, em setembro vai fazer 10 anos que a gente está ali. Não comecei como coordenadora, comecei como voluntária ali. Então, voluntariado é muito bom também, né? Para aqueles que estão querendo fazer algo, né? Então, comecei como voluntária. Hoje, o reconhecimento do hospital, né? Eu me tornei coordenadora. Eu tenho três pessoas que estão junto comigo ali, são contratadas do hospital, mas a gente faz também cursos, né? A gente dá curso de capelania para capacitar esses voluntários, para que tenham um trabalho efetivo, um trabalho bem, bem estruturado. Então, eu tenho mais de 40 voluntários, treinados e estagiados ali por nós, para poder atender esse número de 1.600 colaboradores, fora os pacientes, fora os familiares. Então, lá é um campo grande, missionário. É um campo missionário, de evangelização. De evangelização, de cuidado, de acolhimento. Acolhimento, de entregar esperança, amor para todas as pessoas, né? Esperança. Deixa eu te perguntar, Sônia,
Então vocês têm ali também o curso de capelania. Sim, nós damos um curso de capelania sempre no início do ano, no primeiro semestre, né? Nós damos um curso bastante, bastante procurado, graças a Deus, porque a gente, à medida que a gente vai vendo a necessidade de introduzir uma matéria nova, a gente vai colocando, como bioética, por exemplo, a gente fala de bioética lá. Hoje nós vamos introduzir a senescência, que nós estamos precisando cuidar dos nossos idosos. Então a gente está a cada dia aprimorando mais esse curso para trazer para esse voluntário algo estruturado, para que ele entenda como trabalhar, como fazer. Porque a ferramenta, a gente dá uma ferramenta para que ele possa trabalhar muito bem e fazer um trabalho de esperança, de acolhimento com excelência. Com certeza. E sobre esse texto que eu li, né? A gente entende, guardadas as devidas proporções exegéticas, teológicas, né? A gente tomando esse texto dentro do seu contexto, o apóstolo Paulo falando, né, numa linguagem de despedida, mais bem-aventurada coisa é dar do que receber. Ele faz menção de uma recordação das próprias palavras do Senhor Jesus. Fala pra gente uma, duas experiências fortes que você teve ao longo destes anos. Veja que eu estou limitando, uma, duas é pouco. Uma, duas é muito pouco. Realmente é muito pouco, e você me pegou até de surpresa, porque são tantas, eu posso dizer até recentes, né? Você trabalhar com uma família há algum tempo, pais de uma criança de 7 anos, que está ali conosco, os pais vendo essa finitude, né, dessa criança, e a gente tendo que trabalhar com essa família, e essa criança veio a ter uma morte encefálica, né? E você ter que trabalhar com essa família, essa finitude, não é fácil. Então a gente tem que dar mesmo. Dar para essa pessoa acolhimento, dar para essa pessoa entendimento de que essa finitude, o que está acontecendo, a morte encefálica ali já acontecido, né? E ver aquela criança ainda ali com aqueles aparelhos respirando. Então você tem horas que você só dá o teu ombro, né? O seu ouvido, porque falar não vai resolver muita coisa. Então recentemente eu tive, esse final de semana, essa morte dessa criança. E ver a professora dizendo para você as histórias que a gente ouve paralelo a isso, essa história, ela era demais. Era uma criança alegre, era uma criança especial, era uma criança... E aí você está ali vivendo aquela história. Então tem que ser consolo, dar o consolo, cuidado dessa família. Então... E que falar? O que dizer? Meu Deus, é terrível, hein? Terrível. Porque os pais, imagina, né? Trazendo para a mente as lembranças. 7 anos. 7 anos. E você também vivendo essa história. Você não sabia, você faz dentro da sua mente, você cria na sua mente aquela história daquela criança na escola sendo especial ali, né? Então, você não tem palavras, né? Muitas vezes você pensa que você tem a palavra pronta, né? Nem nesse momento, até como falar de Deus nesse momento? Como explicar isso? Explicar este propósito de Deus para todas as coisas. Isso. Então, é marcante para nós entender que essa criança... Nós entendemos, como cristãos, entendemos, mas você está lidando com pessoas que não conhecem ainda o Evangelho. E falta ter palavras para você transmitir. E às vezes é melhor até ficar calado do que falar qualquer coisa que vá marcar, porque aquele momento vai ser marcante. E se você não souber o que você diz, você marca aquela família para a vida toda, entende? Então é bem... Que ministério, hein? É. Um grande ministério, uma grande responsabilidade. Mas a gente tem aqui também... E depois eu vou falar com o Dr. Fuad, depois eu falo com o Dr. Dan. Mas o Dr. Fuad tem um projeto fantástico também, como profissional, né, para além de uma clínica,
Dr. Fuadio, é telesaúde, é isso? Exato. Nós estamos com um projeto de... Não é só uma plataforma, mas é um sistema de saúde que ele tem a base ambulatorial, mas já estamos produzindo coisas para atendimento hospitalar também, que ele busca o atendimento integral da pessoa, né, e de forma de focar o indivíduo, né? E ele é multiprofissional e multiespecialidades também. Ele busca pegar todo o ciclo em diversas áreas, né? É, não só da área de medicina e com suas especialidades, mas também de outros profissionais. A gente colocou 4 pilares, né? A parte de exercício, a parte da alimentação, né? Que, né, a gente são pilares da questão física, né, principalmente. A parte da psicoeducação familiar, já entrando num contexto de família também, né? Que é muito importante. Muito importante, né? A saúde, ela começa pela saúde familiar e pela questão até psicoemocional, né? E uma inovação que é baseada em ciência, pura ciência, que é realmente a aplicação da espiritualidade e da fé na base da saúde, não só de quem está com patologia, mas também de quem precisa de prevenção. Fala mais sobre isso. É totalmente científico. Exatamente. São centenas de estudos embasando um impacto gigante em diversas áreas da medicina, desde questão de mortalidade, morbidade, né? Não só como há 20 anos atrás, eu entrei na Faculdade de Medicina em 1994, naquela época o conceito de aplicar a espiritualidade e a fé, ele era só para melhorar a questão do bem-estar, né? E não tinha impacto sobre a mortalidade. A pessoa ia morrer e viver da mesma forma, segundo a ciência daquela época, né? Certo. E até existia um certo preconceito. A questão da bioética, ela é até diversa. Isso, né? Se tinha até uma dificuldade, o médico não podia falar sobre isso numa consulta, uma enfermeira, né? um fisioterapeuta, não podia falar sobre isso, né? E a capelania tinha seu espaço dentro do hospital, somente dentro do hospital, restrito a alguns horários, né? E abordando uma forma, às vezes, que não podia falar muita coisa, enfim. E a própria ciência vem provado o contrário, né? E tanto que tem já embasamento até em diretrizes da Sociedade Brasileira de Cardiologia, compilando principais estudos sobre isso, mostrando um impacto gigante, né? Aí não só na questão hospitalar, que a gente acha que capelania é só hospitalar, né? Não, não é. Ela é em qualquer lugar, né? Isso. Na casa, enfim, no consultório, sim, né? Universitário, exatamente, para os alunos que estão nos ouvindo, para os professores. Então, assim, tudo tem impacto. Isso não quer dizer que está ligado a uma bandeira religiosa de uma igreja, mas sim de todos os aspectos que a espiritualidade traz, seja eles fisiológicos e biológicos, e também dos gatilhos psicológicos e emocionais, que acabam culminando, talvez, como um promotor de saúde tão poderoso quanto exercício e alimentação em conjunto, por exemplo. Né? Na questão falando de saúde mesmo. Né? Aí não estou falando da questão da salvação, que é muito mais importante até. Né? Uhum. A questão do nosso encontro com Deus, né? Que isso o ser humano, ele tem essa... É vital para ele buscar esse encontro, né? Uhum. Com a nossa existência, com algo além do que nós estamos passando aqui, né? Mas estou falando de questão de biológica mesmo, né? Então, dentro disso, nós embarcamos não só na questão da inovação tecnológica, usando as ferramentas tecnológicas, inteligência artificial e outros sistemas para monitoramento, metodologias também diferenciadas para não necessariamente dentro do sistema que tem hoje, porque a gente acredita que muitos valores podem ser redirecionados e modificados para a gente ter uma atenção melhor com as pessoas, né? Respeitar e cuidar da pessoa de uma forma, como disse, mais integral, mais individualizada e mais preventiva, né? Então, nós estamos inclusive entrando na área da ciência, estamos fazendo estudos científicos sobre isso, né? Já embutindo também a bioética, embutindo também conhecimentos de inteligência artificial, e isso já vai entrar também numa questão de ensino, educação,
para profissionais de saúde. Então, assim, é um projeto bem complexo, mas que, na verdade, ele se simplifica quando você fala, vamos cuidar do indivíduo, vamos pensar, focar cada um, né? E, enfim, queremos a engenharia tecnológica, a metodológica da questão clínica, essas inovações, que eu acho a espiritualidade digital, né? Uma capelania digital, com foco mais ambulatorial e preventivo, né? E familiar, é uma coisa que é muito mais abrangente, né? Não é só na hora que a pessoa está no hospital, a qualquer momento, né? Inclusive, realmente, a tecnologia nos dá essa opção, né, de estar 24 horas no ar, né? Uhum. E ter acesso a pessoas de qualquer parte do mundo, né, desde que ela tenha uma internet, e buscar também trocar experiências, né? Porque quando a gente está cuidando de alguém, a gente também aprende muito com cada experiência, né? Quando a gente tem essa oportunidade, a gente tem que aproveitar, né? Que cada vida é única, ela traz experiências únicas, né? E visões que a gente, se a gente souber aproveitar, né, a gente pode crescer muito, né? E ser muito mais usado. Qual que é o nome da Telesaúde, do canal? Halsey. Halsey. É. Halsey é um nome próprio, né? Uhum. Mas ele vem de um anagrama de Yeshua, né? E o significado em aramaico de Yeshua, uhum, o nome do nosso Salvador, é salvamento, uhum, né? Então acho que tem tudo a ver. Tem tudo a ver. Tem tudo a ver. Eu fico encantado, uhum, e desde que nós estávamos, né, conversando para a produção deste webinar, eu fico encantado com os ministérios que o Senhor Jesus tem dado a vocês, porque aqui nós temos, para você estudante, para você que está acompanhando esse webinar, não só os ministérios, a vocação, mas trata de um ser holístico, integral. Não só da perspectiva científica, que de repente, entre aspas, é fria, mas o lado humano, o lado humano. Tanto é que a gente pôde dar abertura aqui falando desse texto de Atos, capítulo 20, versículo 35, que na linguagem paulina, reproduzindo Jesus, muito mais bem-aventurado, é melhor dar, né? Nós temos que dar este calor, esta festa, a esperança, a evangelização, o amor do Senhor por meio dos ministérios, né? Eu falo dos ministérios no plural em razão de vocês terem cada qual o seu ministério, a sua vocação, para estas pessoas que estão precisando, né? Mas vocês são nobres, nobres, instrumentos nas mãos do Senhor, com certeza. Dr. Dan, especialista em UTI, fala pra gente sobre o ser integral. A Sônia já falou um pouquinho da experiência impactante, né? E a Sônia, com certeza, ela pode escrever quantos livros? Alguns. Alguns. Né? De caso estão, real. E estão me pedindo mesmo. Olha só. Doutor Fuad também já tem um projeto fabuloso, fantástico, futurístico. Doutor Dan, sua experiência sobre a nossa temática nesse webinar, para todos os nossos estudantes, para a comunidade acadêmica em geral, o que é ser especialista em UTI, trabalhando, tratando com as pessoas, sendo um homem de fé, sendo um médico de fé? Eu acho não, a pandemia ensinou muita coisa para a gente. E uma das coisas que a pandemia talvez ensinou é que sozinho nós não somos nada. Precisamos de um psicólogo, de um nutricionista, do fisioterapeuta, do enfermeiro, do médico. E, acima de tudo, a gente começou a perceber que não era só o físico, não era só o emocional, era o espiritual também. E foi uma fase muito delicada, que a gente começou a perceber as nossas deficiências, as nossas necessidades. Os pacientes estavam lá, em corredor, não só análise na UTI, mas os pacientes estavam, as hospitais estavam tão cheios, né, que os pacientes ficavam no corredor de um hospital, entubados, graves. E era aquela sensação de desespero, né, de não sermos capazes. E realmente não somos capazes, né? É o nosso Senhor que nos capacita para fazer o nosso trabalho aqui. E eu lembrando até esses dias, numa pregação, que como era difícil, né, Sônia? Porque a gente tinha a Sônia capelã
só ela para cuidar de 300, 400 pacientes. Né? Porque os voluntários não podiam, não né? podiam entrar no hospital. Lembra que estava todo aquele isolamento, toda aquela dificuldade. E nesse momento que a gente estava só com a Sônia, né? Que apesar que já vale por umas 10, né? Mas as pessoas, os profissionais que eram cristãos, começaram a perceber a necessidade da gente. A gente tem que fazer algo, tá? Porque as pessoas estão desesperadas, os familiares estão desesperados, eles querem notícias. Eu acredito que aflorou essa necessidade de cada um fazer essa, um pouco de capelania. Lógico, de um jeito mais simples, né? Não tão especializado como os capelães. Tá, como a própria Sônia falou, existe a parte teórica. Sim. E tem a parte prática. A dificuldade é colocar em prática isso. Mas a pandemia foi realmente aquele... A gente teve que se virar. Tá? E a gente via cada vez mais a necessidade de tratar um lado espiritual. A medicina holística. Né? Uhum. Tá? A gente cuida de um pulmão doente, de um coração, de uma pneumonia, de uma infecção, antibióticos, a gente cuida da parte emocional e a gente percebia, como o Fati falou, tem diretrizes que já, própria cardiologia, que falam do impacto do cuidar da espiritualidade, né? O impacto isso na mortalidade mesmo, nos cuidados. E as experiências que a gente teve, né? E continua tendo, né, Sônia? São maravilhosas. A capelania hoje cada vez mais ganhando espaço e as pessoas percebendo a importância no tratamento. Não é só um auxílio, é um tratamento. Tá? As pessoas precisam parar de enxergar a capelania só para ajudar a confortar, dar um copo d'água. Não. É isso também. É essencial. Na realidade, desculpa, doutor Dan, mas na realidade as pessoas têm essa visão de que capelania é andar nos corretores orando e tal. Então, o que a gente fez ali no hospital? A gente desmistificou isso. A gente levou as pessoas a olhar o paciente e a gente usa um termo muito que chama dor total. Então, a gente não viu só a dor física dele, a gente viu a dor emocional, a gente vê a dor emocional, a gente vê a dor social, a gente vê a dor espiritual e a gente vê a dor psicológica. Então, a gente não trabalha só, né? Então, quando a gente identifica, como hoje, eu identifiquei com uma paciente que eu atendi hoje de manhã, que ela precisava de uma psicóloga, ela precisava dessa psicóloga. Então, o meu trabalho, eu fiz. Ela aceitou, foi maravilhoso, mas eu identifiquei isso. E o interessante é que quando eu vou para São Paulo fazer o meu treinamento de capelania, existe um hospital lá, especificamente que eu vou, o capelão, ele tem acesso à prescrição do paciente. Ele evolui essa prescrição. Se o capelão teve a necessidade, viu a necessidade de algo que vai ajudar no tratamento desse paciente, ele evolui na própria prescrição desse paciente. Nós não temos isso aqui ainda, né? Mas existe isso, porque existe essa dor total. A gente precisa identificar isso, né? E pós-pandemia, a gente percebeu que as pessoas estavam carentes de toque. Estavam carentes de cuidado mais próximo. Então, isso... Eu faço o trabalho de capelania pós também. Eu vou nas casas, então eu tenho trabalho com as pessoas, com as viúvas do Covid, né? Com as mulheres. Então a gente percebe, eu fui participar de uma reunião um dia e tinha uma mulher lá, a gente toda paramentada, a gente não vai identificar muito esse paciente ou esse familiar, porque estava todo mundo paramentado. Mas ela me identificou, por quê? Porque o Senhor falou comigo, Sônia, você não pode abraçar, mas dá aquela passadinha, aquela passadela de mão nas costas. E era isso que eu fazia, eu não podia abraçar, mas eu chegava nas costas e dava aquela passadela. E ela me identificou nessa reunião e ela me abraçou, ela falou, agora eu quero o teu abraço. Porque a passadela de mão, eu já sei como que é. Percebe como que é um gesto tão simples, né? Mas que faz toda a diferença. Para o ser humano, para a pessoa. Então, abraçamos ali e choramos juntos.
Benção. Que ministério. Então, a capelania não é só andar pelos corredores fazendo oração ou entrando nos quartos e fazendo um trabalho mecanicamente. É olhar o paciente no todo. Né? Eu acho que essa cultura, aos poucos, está se modificando. Muito, né? Está sendo melhorou bastante. Eu acho que são essas pequenas ações, né? Minha, doutor Fuad, doutora Sônia, dentro dos hospitais ou fora, nos consultórios, que está fazendo com que os próprios pacientes peçam isso. Peçam isso. É muito comum estar na... uma vez eu estava fazendo as minhas prescrições e uma pessoa chegou lá, por favor, eu queria saber como eu entro em contato com a capelania. Você percebe. O próprio familiar pedindo. E é interessante que eu faço parte da capelania também. Ela é minha chefe aqui. Ah, tá? Ele fez o curso. Ele é um bom capelão. Ele fez o curso. E também. Aí, nisso, eu já ouvi a pessoa pedindo. Eu falei, não precisa, eu estou aqui. E aí eu fui atender essa pessoa. Né? Então, você vê a necessidade, né, de estar realmente presente, um capelão, como qualquer outro profissional, como enfermeiro, psicólogo, médico. Tá? E com a graça de Deus, isso está se mudando. E quem sabe, chega um dia as pessoas reconhecerem, né, os donos, os coordenadores das instituições, perceberem essa maior abrangência, né, da importância do capelão, né, como a Sônia falou em São Paulo. Né? Eu tenho um sonho de ser capelã de catástrofe, de desastres e catástrofes. Uhum. Né? Para isso a gente precisa... Tudo a gente precisa se especializar, porque as pessoas acham que a capelania, a pessoa não estuda, a pessoa não sabe, e tem que estudar. Muito bem colocado, tem Sônia. Tem que estudar. Muito bem colocado. Quero chamar a sua atenção, nós estamos aqui falando de um curso da teologia, do Isso. Ministério Pastoral, certo? Da pós-graduação, tudo ligado dentro da área humana. Línguas. Né? Então veja, não é, nós contamos, eu falo para os alunos, para os estudantes, para todo o pessoal, Eu falo que nós temos ainda que quebrar este ranço. Essa resistência que o pessoal tinha com a capelania de outrora, em 1994, doutor Fuad, quando você começa, né, como acadêmico, existia de fato este ranço, essa resistência. Né? Muitas pessoas ainda têm esse tipo de resistência, esse tipo de pensamento, essa filosofia de senso comum, o Espírito Santo me capacita. Sim, ele capacita. Mas nós precisamos fazer a nossa parte da mesma forma, fazendo as especializações, claro, né? Claro. Sejam teóricas, sejam práticas, dentro da capelania, daquela leitura mais densa, porque nós precisamos ser especialistas. Claro. Né? Aí o Espírito de Deus também vai usar, também vai potencializar aquilo que nós fazemos. Acho uma coisa interessante, eu posso fazer, por exemplo, um paralelo. Uma analogia com o estudo da medicina. Uhum. Você vai lá, você se debruça sobre os livros, estuda anatomia, fisiologia, para você saber a partir de como tratar aquela doença, aquele problema. Imagina os nossos alunos aqui, os seus alunos, né, debruçados sobre a Bíblia, tentando entender como aplicar, como fazer isso. E aí chega na hora da prática. É outra coisa. Outra realidade. E o médico, quando começa, é interessante. Tudo aquilo que ele estudou parece que desaparece. Aí a gente fala, caramba, o que eu vou falar? O que eu vou fazer? Será que é infecção? Será que é isso? Tal? A capelania é muito parecida. Porque você está com todos os conhecimentos da Bíblia, mas na hora de aplicar, na hora de estar com a pessoa, tá com aquela pessoa... chorando na sua frente, falando, e agora, meu pai morreu, meu filho morreu, o que eu faço, o que é da vida, eu quero morrer também. E você, como capelão, você está lá. Você tem todos os conhecimentos, sabe a Bíblia de Gênesis e Apocalipse. Mas e agora? Na hora, a prática. Então, isso é uma coisa que, como a Sônia falou, tem a parte teórica, mas tem também uma prática. Fica quantos meses, Sônia? Para fazer, são 12 encontros... de estágio. De estágio, de prática. 12 encontros de prática. Então você coloca em prática tudo aquilo que você aprendeu, recebeu na teoria. Isso. Uhum. Coloca em prática, porque por mais que você precisa entender que nem todo mundo tem o mesmo
Deus que você conhece. Com certeza. Você, quando a gente, se a gente fica muito na caixinha, eu sou, eu conheço a Bíblia, eu vou lá e já vou. Não. Você vai ver pessoas ali, em qualquer situação, que não conhecem o Senhor. Então, se você não... E outra pessoa não vai aceitar. Você vai chegar lá, vai se apresentar, ela fala, eu não quero. Eu sou ateu, eu não quero. Ou eu sou de outra religião, eu não quero. Você tem que saber que você tem que respeitar isso. E você pode falar do amor sem falar do nome do amor. Exato. Exato. E isso é espiritualidade. Exato. Que nós temos comentado, né, desde o momento em que assim estamos aqui falando neste webinar. Deixa eu... Dr. Fuad, Halsi, né, tudo dentro desse mesmo contexto. Ela pode ser caracterizada como uma pastoral da saúde? Sim. Pode ser? Pode ser. Até num sentido até mais amplo. No sentido de missões também. Né? Nós estamos, através desse empreendimento, criando um fundo para missões. Não necessariamente serão efetuados por nós. Né? Então, além de a gente... Até uma experiência que foi... Deus foi agindo comigo de forma muito gradual. Né? Primeiro, eu recebi um dom que Deus me deu de ajudar as pessoas a serem curadas, né? Seja através da medicina, de um toque, de oração. Né? Recebi também depois aprendizado de como orar, né? E aplicar a oração durante a consulta. Né? Então, eu fui perdendo essa inibição lá de trás, que, nossa, isso aí é meio que pecado, né? Não pode fazer. É antiético, né? E depois, de alguns anos para cá, aplicando isso constantemente para todos os pacientes que eu atendo no consultório, seja presencialmente, às vezes coloco na minha lista de oração, quando chego à noite em casa, né? E a ponto de virar parte do protocolo de atendimento, né? Mas existe uma outra, o outro preparo que é exatamente esse que vocês estão falando, Sônia, que a parte técnica mesmo, de preparo evangelístico, né? E aí vem um desafio adicional, né? Criar isso para profissionais de saúde, né? Que é eles que vão atender. Então, criar toda essa formação para profissionais de saúde, né? E inclusive para mim. Para mim também. Eu estou agora na terceira etapa aí dessa jornada, né? tão maravilhosa. Então, eu não só tenho a certeza, como tenho tido a oportunidade, experiência de estar tendo contato com muitos sacerdotes, né? Pessoas, seja basicamente protestantes evangélicos, né? Uhum. Mas também com católicos, né? Uhum. E estando tanto aqui em Londrina, na nossa cidade, outros estados aqui no Brasil, Nordeste, uhum. Indígenas, né? Estou com um trabalho com os indígenas também, né? Com pastores indígenas. E pastores da África, da Europa. Onde os indígenas? De onde? Qual parte do aqui Brasil? Aqui da Tamarana, ali a gente começou um projeto legal. Ali. Uhum. Eles têm 7 igrejas, né? E aí a gente começou a fazer um trabalho não só para os evangélicos, mas também para os não evangélicos na área de saúde. Né? Agora estamos fazendo um ajuntamento com outra uma associação, que é uma ONG, né? Uhum. Mas tem a base cristã também, lá de Goiânia, que já tem um trabalho mais avançado, inclusive, com o Brasil, né? Para que a gente possa seguir com o foco, primeiro, implantar a telemedicina na aldeia. Então, fazer os mutirões, uau, criar uma cultura, treinar esse indígena e implantar uma base de telemedicina com os especialistas aqui da cidade atendendo eles, né, remotamente. E a partir daí, porque o projeto ele tem uma característica que saúde é a entrada. O social também pode ser uma entrada ou vir em conjunto. E o ponto final é a evangelização. Uhum. Tá? Nós não vamos entrar de sola, que nem a Sônia disse, às vezes a pessoa tem uma visão de um outro Deus, né? Exato. E a gente vai com educação, como Jesus sempre foi, né? Muito cortês, as escrituras falam, né? E a gente vai respeitar cada um, mas sempre que tiver o espaço, falar do evangelho, né? Seja falando das escrituras,
seja também testificando nas nossas atitudes, na nossa postura, na maneira que a gente respeita e cuida das pessoas, né? E a gente tem muita coisa para fazer em qualquer lugar, mas os lugares onde que essas pessoas não têm acesso às escrituras e que nem podem, são proibidas de ter escrituras, são lugares sensíveis, são vidas que não estão tendo a oportunidade. Né? O Brasil, felizmente, é um país cristão, laico, né? Assim, ele é um país base de pessoas, básica, 90%, quase 90% cristã, né? Mas qualquer um pode ter acesso, né? Basta a pessoa optar e ter oportunidade. Existem países como a Síria, por exemplo, aí já não pode. Mas você entrando, mesmo sendo um projeto cristão, como saúde, eles aceitam e, aliás, eles te convidam para ir. Então, é uma oportunidade única. Às vezes, não é, às vezes nem é por diretamente, mas é por tabela. Eles vão abrir nosso site, eles vão pesquisar o médico dele, eles vão entender que é um projeto cristão, né? Enfim. São oportunidades que, às vezes só uma gotinha, uma mini, microgotas, uma mini dose pode ser o suficiente para transformar uma vida. Eu estou encantado, assim, eu estou encantado, pessoal, de verdade, porque nós temos uma disciplina na matriz curricular, você estudante sabe do que eu estou falando. Se você ainda não teve acesso a essa disciplina, fica tranquilo que você vai ter, está no seu rol, né? Missão transcultural e globalização. O que nós estamos falando aqui, ouvindo da Sônia, do Dan e do Fuad, né? Nós estamos falando exatamente de missão transcultural e de globalização. Por quê? Porque este projeto, não só da Halsey, como o Dr. Dan, que é capelão, é especialista em UTI, a Sônia, coordenadora da capelania do Hospital Evangélico de Londrina, que eles têm, né, muito, muito know-how, muita experiência. Veja, eles estão trazendo para junto de si a tecnologia, as possibilidades, né, aquilo que está disponível em prol do reino de Deus e, dessa maneira, atendendo o chamamento, a vocação e a evangelização. Missões. Né? É uma missão com uma outra roupagem. Né? Será que a gente pode dizer isso? Não? Que é uma outra roupagem? Continua a mesma coisa? Como que é, Dr. Dan, ser um missionário, me permita usar essa expressão, um evangelista na UTI? Olha, é um desafio. É um desafio, porque ainda melhorou bastante, como a gente disse, sobre a aceitação da capelania, mas ainda existem muitas barreiras a serem quebradas, né? Muita batalha espiritual mesmo. A nossa luta é contra as potestades, né? Então, eu e a Sônia e a equipe de capelania, não tem como entrar dentro do hospital sem antes se revestir, sem antes orar, sem antes se proteger, porque a gente vai encontrar grandes dificuldades lá. A parte da saúde, para mim, realmente é complicado, porque eu trabalho em UTIs, então são aquelas pessoas que estão, vamos dizer assim, com uma doença grave ou tiveram uma parada cardíaca, um infarto, estão dependentes de aparelhos. Os pacientes estão fragilizados, a família está muito fragilizada. É aquela situação que eles estão entre a vida e a morte. E talvez é uma das situações mais preocupantes. A gente se preocupa com o dinheiro, com problemas sociais, problemas familiares, mas quando a situação pega assim, na saúde, poxa, eu posso morrer, eu posso perder tudo que eu construir, que eu consegui nessa vida, né? E é nesse momento que a fé da pessoa é como se fosse testada. E a gente vai estar do lado daquela pessoa. A gente tem que pensar na parte da medicina, da parte racional, da parte científica, mas a gente precisa dar esse apoio também. Tá? Mas a parte científica não é o tudo, né? Não é o tudo. Ela não abarca o todo. Não. É só uma vida de fé, a crença que pode atender, que pode desabrochar essa espiritualidade. Sim, e dentro da UTI, eu acredito que é um lugar onde as pessoas estão muito, não só fragilizadas, mas estão com o coração aberto. Elas são desesperadas,
para ouvir uma palavra. É um momento muito específico quando a gente entra, né? E se a gente tiver conhecimento, sabedoria para entrar na vida daquela pessoa, quantos milagres a gente já viu, quantas pessoas que não acreditavam em Jesus ou não queriam Jesus durante toda a vida e naquele final de vida a pessoa aceita Jesus. Tá? Isso é comum, é comum. Que maravilha. Eu até, eu e a Sônia, a gente está para escrever um livro, né, Sônia? Ah, tô cobrando dela. Pessoal, fica atento, hein? Quando eles escreverem, eu passo pra vocês. Tô cobrando dela. Tô cobrando. Mas eu escrevi o meu primeiro livro. Agora, nas redes sociais eu tenho, né, uma página que é o Diário de um Médico Cristão. Diário de um Médico Cristão. Qual que é a editora? Tá? O livro é independente. Agora, é uma colega minha, da minha igreja, que tá... que está publicando, né? Olha que legal. Tá, que está editando, o livro vai terminar, acho que em outubro a gente termina, já começa a imprimir, e fala justamente disso. É um livro basicamente de testemunhos, né? Uhum. De milagres que a gente vê. O que corrobora muito a nossa fé. Quando a gente lê o testemunho, a gente ouve, né? Corrobora muito a nossa fé. É, o nascimento até desse livro foi bem no comecinho da pandemia. É, uma das primeiras histórias comoventes antes de começar a pandemia, nós estávamos na UTI e os enfermeiros que iam tirar férias suspenderam férias de todo mundo. Eu acho que era março, né? A pandemia já estava na China, depois já estava na Itália, já estava vindo para o Brasil e a gente já estava meio que se preparando para o impacto, para o baque, né? Uhum. Daqueles UTIs, hospitais todos lotados. E eu lembro de uma enfermeira que ela estava arrumando a UTI, né, se preparando, materiais para intubação, tudo, e chorando ao mesmo tempo. Meu Deus! Comecei a conversar com ela, poxa, preocupada. E ela falou que estava preocupada porque ela mora com os pais e com os avós. Ela ia tirar férias agora, na época, no mês seguinte, suspenderam as férias porque ia precisar de mão de obra. E ela estava preocupada assim, em alugar algum lugarzinho, alguma casinha, algum pensionato, onde ela pudesse ficar. Porque ela não queria trabalhar no meio do coronavírus e o medo de levar isso para os pais, para os avós que eram doentes. Olha. E se os avós pegassem o Covid e se acabassem falecendo, ela ia se sentir culpada. Então, era esse clima que a gente estava. E o Diário de Médico Cristão surgiu justamente nisso. Com essa enfermeira, eu simplesmente cheguei, não tinha realmente o que falar. Abracei ela e começamos a orar. E o diário é para as pessoas se lembrarem que Deus está lá o tempo todo. Deus está lá o tempo todo. É, eu sempre, quando eu vou atender os meus pacientes, não sou chamado para atender. Né? E a Sônia com certeza também faz isso, conheço ela. E, na verdade, a capelania é isso. Às vezes é para falar para o pessoal, olha, você não está sozinho. Não está sozinho. Você não está sozinho. Se eu estou aqui, Deus está me mandando justamente para isso. Se você acreditar, se você permitir que Ele entre na sua vida, Ele está aqui esperando você. Bênção, né? Coisa isso. Maravilhosa. Muito. Sônia, fala para a gente sobre... Você, mais cedo, há pouco, você disse o seguinte, sobre... Noutras palavras, sobre o contexto. Uhum. Né? O capelão, ele não pode simplesmente chegar como se fosse, entre aspas, uma metralhadora de textos bíblicos. Não. Né? Ele precisa conhecer as necessidades do cotidiano. Sim. Fala um pouquinho pra gente sobre isso. Todas as manhãs, quando eu chego lá, nós oramos antes de subir, que a minha sala é bem embaixo, no subsolo. E eu observo, não tenho os meus que estão comigo, os três contratados, eles têm uma rotina, mas eu não, eu pego mais UTI, morte encefálica, cuidados paliativos, óbito, colhimento de óbito, então eu pego as mais pesadas. É, e então eu fico atenta ali e eu já olho o contexto. Então, pegando um gancho um pouquinho do Dr. Fuad, ele disse a questão de cuidar, de às vezes, chegar no lugar pela saúde, né?
Ele está falando de contexto, porque ele está levando a saúde ali, né? E, uhum. e claro que no coração dele é para levar a palavra também, mas ele está levando a saúde. Né? Eu tenho muitos missionários, amigos meus, que estão fora, uhum. né? Turquia, Tunísia e tudo mais, uhum. países difíceis, né? Que eles são profissionais. Eles são missionários, mas são pedagogos, são médicos, são enfermeiros. E lá, o que, que acontece? Quando eu chego, eu preciso olhar esse contexto todo. Com quem que eu estou falando? Qual é aquele o meu paciente que está ali? Qual é o grau de entendimento daquilo tudo? O grau de escolaridade dele também. Porque você tem que se contextualizar com uma pessoa simples, com uma pessoa um pouco mais culta. Por quê? A linguagem é outra uhum. de entendimento. Então, eu preciso entrar nesse contexto para que o meu trabalho seja efetivo e que ele entenda, como o doutor falou, que eu estou ali para dar ombro. Primeiramente, para dar ombro. Se eu chego como uma metralhadora, usando as suas palavras, com o evangelho, eu falo, mas que essa mulher ela nem perguntou para mim se eu quero isso. Não. Aí, se eu chego vendo o contexto, entendendo que eu estou ali, né? Porque, olha, no último curso que nós demos agora, tinha profissionais meu ali, tinha nutricionistas fazendo, tinha médicos fazendo, tinha enfermeiros fazendo. Todos de onde? Do contexto onde eu vivo. Eles viram o nosso trabalho ali, se interessaram e quiseram, por quê? Hoje, eu chego lá, quando eles me chamam, a enfermeira fala assim, pode deixar. Eu já falei, Sônia. Entendeu? Por quê? Porque ela entendeu o nosso trabalho, ela entendeu que ela pode ser usada ali. Viu a eficácia. Viu a eficácia do trabalho. Falou assim, Sônia, já falei para ela. No ouvidinho, tá? Igual você falou isso aí. Entendeu? Porque é importante entrar nesse contexto. Saber onde você está pisando. Por quê? Para que você não fale demais, né? Uhum. Ou fale de menos uhum. também. Então, isso é em qualquer lugar. Eu tô falando, nós estamos aqui falando de saúde. Nós estamos falando de capelania, mas em qualquer lugar que você vá, você precisa entender qual é o teu contexto, né? Porque, e aprender isso, por isso a importância de você entender. Eu vou lá para algum lugar, o que que vai? Igual eu falei para o doutor Dan, como é que eu vou lá, doutor Dan? Eu estou de uniforme, como é que eu vou? Eu precisava conhecer esse contexto. Certo. Não é verdade? Eu vou passar uma make ou não? Vou passar um batomzinho? Uhum. Parece uma coisa banal, mas faz bem. Que o trabalho aqui seja o quê? Legal para os alunos verem esse trabalho e falarem assim, nossa, estão falando com propriedade. É a mesma coisa em qualquer lugar. Uhum. E lá na capelania não é diferente. Uhum. Né? Se eu vou fazer uma oração na diretoria, quando pedem, eu sou, não, eu quero que você dê uma bênção hoje aqui numa reunião que vai ter. Eu tenho que ver meu contexto. Nossa, é só gente grande que está aqui. Tem que saber o que, que vai ser tratado, claro, inclusive... Eu chego para as meninas e falo assim, o que, que vai ser falado aqui hoje? Sônia, vai ser isso, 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 assim. Ah, então tá bem. E dentro disso, porque a palavra de Deus ela é ampla, ela é maravilhosa. Jesus fez isso. Fez isso. Jesus ele respeitava o contexto, Jesus ele se inteirava a respeito de tudo o que acontecia. Jesus sabia, por isso que ele era tão pontual naquilo que falava. Né? Por isso que as palavras do Senhor Jesus eram palavras que alteravam a mentalidade, a identidade de tantas pessoas, de tantas instituições em sua época. Isso. Né? Que coisa boa. Você, portanto, você estudante, você da comunidade acadêmica, você que está vendo esse nosso webinar, toma estas palavras da Sônia, certo? Respeitar o contexto, saber como se portar, muito importante. A questão da linguagem, nós, professores, aqui no colegiado da Unifil, a gente sempre bate neste assunto, né? Nesta tecla, como diz o ditado popular, certo? Não é simplesmente na emoção, não é simplesmente de qualquer jeito. É respeitando o próximo, respeitando o cotidiano, o contexto daquele momento. Deixa eu passar a bola agora para o Dr. Dan, para o Dr. Fuad novamente. Raulci e educação. Você deu uma pinceladinha há pouco. Fale mais sobre isso. Uhum. Bom, nós acreditamos também que o processo de assistência ele está vinculado à pesquisa e à educação. E isso, a tecnologia, ela nos proporciona uma nova possibilidade.
né? Uhum. Ao mesmo tempo que você está fazendo assistência, você está fazendo a pesquisa em tempo real e educação. Uhum. Então, nesse propósito, em relação à educação, nós já estamos redirecionando e atualizando vários protocolos, né? Como falei aqui, dessa metodologia de atendimento, né? Que ela, apesar de usar ferramentas digitais, ela não deixa de ser clínica. O conhecimento, a aplicação, inclusive terapêutica, ela está acontecendo, né? Então, nós catalogamos tudo isso e já montamos um curso de pós-graduação formativo, né? Ele é uma graduação para medicina integral e preventiva digital. Uhum. Então, todo esse contexto já tá numa planilha, num planejamento de educação, inclusive para que possa ser certificado pelo MEC, uhum. né? E isso aí, nós estamos aí, uma grande oportunidade também aqui dentro da Unifil mesmo, que tem surgido, uhum. para a gente buscar essa parceria, não só na parte de educação, mas a Unifil, gostaria de deixar meu agradecimento, a questão social também, né? Fizemos projetos com mulheres, com indígenas, com pessoas com dependência química, moradores de rua, né? Então, a Unifil não se furta em nenhum momento de ajudar, né, projetos bons, as pessoas. Né? A instituição sempre encoraja, né? Doutor Eleazar, como nosso reitor, doutor Eleazar, muito obrigado por ter esta visão, por ser bênção na nossa vida e em tantos projetos, sem dúvida. Como nós temos vivenciado. E ser vanguardista, né? Ter a visão mais ampla, né? Uma visão mais ampla. Né? Estar aberto a inovações, a evoluções, né? Que não tem jeito. Tecnologia e a ciência tá numa questão, assim, num nível muito acelerado. Ou a gente vai estar participando dela ou a gente vai ser carregado por ela, né? Uhum. Então, nós vamos ser meros espectadores ou vamos ser condutores disso? Então, ter a ousadia de tomar as rédeas e buscar estar participando da evolução disso, né? Nós estamos trabalhando, por exemplo, com inteligência artificial. A inteligência artificial, como o próprio nome diz, é artificial. Você vai modulá-la. E ela vai criando uma forma que, quando ela atinge um certo nível, aí já fica mais difícil. Porque ela vai numa progressão geométrica e ela vai crescendo, crescendo, daqui a pouco você não consegue mais. Uhum. Então, quando você cria ela desenhada, e aí eu vou citar a questão médica, né? Nós estamos modulando ela para ser ética, uhum. que é um contexto muito importante hoje, ela ser inclusiva, uhum. porque ela não pode beneficiar somente os mais ricos, tem que beneficiar também, e principalmente, que pessoas mais vulneráveis, né? E também não deixar de fora os mais ricos. Todas as vidas têm o mesmo valor. Nem mais, nem menos, né? Então, assim, já desde a nascença você criar isso, e aí conforme você vai usando, e aí uma outra coisa importante, as boas práticas. Porque se você usa aquilo de maneira indevida, desviado o foco, com fins às vezes até econômicos, como, né, tudo acaba virando uma indústria hoje, né? Uhum. Tudo acaba virando uma indústria. Uhum. Quase tudo, né? Então, a gente tem que cuidar desde a nascença para que lá na frente, quando a gente não conseguir mais controlar essa inteligência artificial, que ela vai criar uma robustez tão grande, ou você acaba com ela, ou você não consegue mais reverter a tendência. É o que acontece, por exemplo, numa rede social. Não sei se vocês percebem que cada vez mais a inteligência artificial está nos conduzindo uhum. para certas visões e certos direcionamentos. Obviamente que ela começa como que a gente começou a usar, daí vai, ela vai criando um histórico com você, com a população, e ela tem um poder de persuasão muito grande. Exatamente. Então, assim, não adianta, a gente pode ser contra ou a favor, mas essa é uma realidade, ela vai ser implacável. Então, nós temos que estar à frente disso, conduzindo, colocando boas práticas em cima disso. Né? Não adianta a gente esperar que a Big Tech e tal, a gente aqui pequenininho, não sou nada aqui, nós não somos, né, nesse contexto, mas aqui nasce e realmente esse meio digital, ele cresce muito rápido. Então, a gente tem que acreditar nisso, tem que pôr a mão. Né? E estar à frente na questão
não só da vanguarda, mas também das iniciativas é muito importante. Né? Ter ousadia, criar, né? Acho que principalmente, assim, todos, né? De qualquer idade, mas os mais jovens que estão vindo, eles, é muito importante, e eu vejo isso, a educação ponto-chave, né? Criar pessoas de visão, uhum. né? De senso lógico, de busca da verdade, né? Busca científica da verdade, cultural, né? Uhum. E bíblica também, né? Bíblica e espiritual também. Uhum. Que coisa maravilhosa. Pessoal, eu estou aqui, sem demagogia alguma, maravilhado. Uhum. Maravilhado. Por quê? Porque eu vejo aqui três missionários, pastores, evangelistas, profissionais, humanos, homens e mulher de Deus. Obrigada. Vocês estão sendo flecha na aljava do Senhor. O Senhor tem usado o trabalho, o profissionalismo de vocês para a expansão do reino e para o pastoreio de tantas pessoas que precisam. Vocês, de fato, são sal da terra e luz do mundo. Não tem a menor dúvida quanto a isso. Amém. Sônia, considerações finais desse nosso webinar. Eu quero agradecer essa oportunidade, porque falar de capelania para mim é amor. Eu sempre falo, eu tenho um autor desconhecido que diz que capelania é cuidar do amor de alguém, né? Então, eu gosto muito dessa frase. Então, é o que a gente faz ali, cuidar do amor de alguém com amor, acolhimento, né? Cuidado. E no final, oração, né? Que bênção, né? Tem que fechar com chave de ouro, isso, né? Isso, claro. Então, muito obrigada, viu, por essa oportunidade de estar aqui incentivando esses alunos a uma coisa nova. Eu sempre penso, eu quero deixar para cada um dizer que ferramenta, essa é a palavra que eu quero deixar para vocês. Busquem ferramentas, seja com o Dr. Fuad, seja com a capelania, seja com o doutor... no diário do médico cristão, seja onde a gente for, busque ferramentas adequadas para que elas possam ser trabalhadas de maneira eficaz. É isso. Excelente. Muito obrigado. Eu quero agradecer por você estar colaborando com o curso, com a nossa instituição, com tantas famílias, tantos estudantes que estão nos acompanhando. Muito obrigado. Que o Senhor continue te abençoando ricamente, Sônia. Muito obrigada. Eu estimulei uma capela minha, ela estava fazendo com vocês. Oh, que coisa boa, que coisa então, boa. Então, ela está lá porque tem que estudar. E precisa se preparar. Doutor Dan, considerações finais, doutor Dan. Bom, eu já falo para vocês fazerem o curso de capelania com a Sônia. Obrigada. Como eu falei, é muito importante... É preciso ler, é preciso estudar, é preciso orar, é preciso se preparar, mas a prática realmente é difícil, é difícil. As coisas são situações as mais diversas e a gente sempre diz que está aprendendo sempre, né, Sônia? Cada dia a gente passa por situações, e agora? E agora? Então, e essa sabedoria vem realmente através de Deus. Do alto. Só através de Deus, só. E deixo para as pessoas também que quiserem ouvir ou saber de mais testemunhos do livro, né, que eu vou estar lançando, né? Acho que no Diário de um Médico Cristão, como a Sônia falou, vão ter vários testemunhos. Infelizmente, eu só consegui colocar uns 7, 8 testemunhos. Mas já tem, esse já tem 3, 4, 5 livros engatilhados aí. Uau, coisa boa. De tantas histórias bonitas que a gente está passando mesmo. Volume 1, volume 2, volume 3, volume 4. Que bom. Não esquece de me avisar, nos avisar, eu passo para todos os nossos estudantes, tá? Sim, quanto à publicação, eu tenho certeza, eu mesmo já guardo meu exemplar. Pode deixar. Tá bom? Doutor Dan, muito obrigado, tá? Que o Senhor continue abençoando ricamente a sua vida, sua família, seu trabalho, tá? E que você continue sendo sal da terra, luz no mundo, dentro do seu ministério. Muito obrigado. Doutor Fuad, considerações finais, doutor Fuad. Primeiro que é uma honra, uma alegria muito grande estar com você, professor, com a Sônia, com o Dan, né, um amigo de tantos anos. Prazer enorme de trocar essas experiências um pouco. A gente sente até no espírito, né? De estar perto de, né, quanto Deus usa pessoas e ele faz questão disso, né? Nós
Sejamos intermediários, né, do seu agir, né, que ele pode resolver a qualquer momento, ele é soberano, né, mas ele faz questão de que a gente esteja um com o outro aqui, né, sendo usados para vidas, né, e reforçar, né, que o ser humano ele não é uma separação, né, tem a parte física, a parte do corpo, a parte da alma e a parte espiritual, é uma coisa só. Nós, enquanto estivermos aqui, somos esse contexto que eles interagem. É uma coisa, imediatamente responde na outra. Ele, né? Não é cartesiano, ele é integral. É integral, né? A gente não tem como separar isso. Tem que ter essa visão, né? Do que nós somos, né? Talvez seremos outra, né? A parte do corpo, talvez, não, ela é perene, né? Uhum. Mas nesse momento, nessa passagem aqui, né, na Terra que a gente está, nós somos tripartite, mas é uma coisa só, uhum, né? Então, a gente tem que estar muito focado, a gente tem que ter um discernimento que não é só intelectual. Ele também é intelectual, não deve ser negligenciado, mas também espiritual. Uhum. Né? Então, acho que essas considerações finais para que a gente esteja nos cuidando dessa forma, com esse olhar, e também do nosso próprio, nosso irmão, uhum, né? E que a felicidade coletiva é a verdadeira felicidade, né? Não é individual. Que bênção. Muito obrigado, Dr. Fuad. Eu quero agradecê-lo, agradecer por você colaborar com a gente e também nos provocar no bom sentido com relação ao seu projeto com a Halsey, né? E nós estamos, o que você precisar da gente também, de mim, pode em todo momento. Eu estou aí para servir você dentro do seu projeto, servir Dr. Dan, servir a Sônia, porque nós somos todos irmãos em Cristo e temos recebido do Senhor esta nossa vocação. O projeto é dele, é um chamado, a gente está aqui só gerenciando, né? Todos os ministérios que Deus dá, né? É um privilégio servir esse Deus, né? Que coisa boa. E o mais gostoso é que ele traz pessoas especiais para estar junto com a gente. Isto prova que o projeto é dele e ele cuida. É. Muito bem. Muito obrigado, Dr. Fuad. Eu que agradeço. Eu quero agradecer você, prezado estudante, comunidade acadêmica, enfim, você que está acompanhou este webinar. Olha só, a nossa proposta não é enxugar o assunto sob hipótese alguma. Pelo contrário, é deixar para você um gostinho de quero mais. Assim como o Dr. Dan já tem ali o volume 1, 2, 3, 4, 5, né, dos seus livros, né? Nós vamos, quem sabe, na sequência, fazer outros lives, webinar novamente, enfim, alguma coisa abarcando os ministérios, a vocação e os projetos que Jesus tem colocado na vida do Dr. Fuad, do Dr. Dan e da Sônia também. Muito obrigado por você nos acompanhar. Estude, fique firme, porque todos nós estamos aqui crescendo juntos com você. Amém. Até a próxima oportunidade. Dr. Eleazar, nosso reitor, mais uma vez, muito obrigado por nos disponibilizar toda esta estrutura, toda essa logística, a título de promovermos documentários, programas e sempre visando a educação de excelência da nossa Unifil. Deus os abençoe, um forte abraço e até a próxima.